Fala pessoal, então galera, hoje eu vim mostrar para vocês um pouco do barulho desse escapamento aqui na minha tornada que eu coloquei. Esse aqui é o V3, é o ProTorque V3. Eu no tempo que eu coloquei ele, eu vacilei. Até meu irmão tinha comunicado sobre um outro escapamento aí, era o KS Hansig, alguma coisa. E eu já tinha visto outros vídeos também sobre outros escapamentos, sobre o Dory. Tem uns outros aí também que é mais da hora. Tipo assim, o meu gosto, eu gosto mais de escapamento mais barulhento. Quanto mais barulhento, melhor. Esse daqui no começo eu achei bom, que eu não tinha costume, minha primeira moto, escapamento esportivo, barulhento, entendeu? No começo eu achei bom, mas depois foi me enjoando o barulho dele. Ele não é aquele barulho que, sabe? Você vê algumas motos passando que sai aquele barulho top mesmo da hora, chamando a atenção. Esse daqui já chama. Devido à moto ser bonita, passando nos locais, tu vê que chama a atenção, mas tem aqueles que é mais chamativo, um escapamento mais top. Igual esse KS que meu irmão falou, eu não sei, galera, eu vi numa Lander, eu tava passando na avenida, eu vi uma Lander com um Dory, eu não gostei muito do barulho do Dory não, tá? Já ainda não é do jeito que eu queria o escapamento, o Dory. Mas tem outros escapamentos, o esse KS, eu já vi alguns vídeos aqui na plataforma aqui que é top. Tem uns outros também, rapaz, que eu esqueci, me fugiu agora na mente. Aí eu vacilei, eu comprei esse daqui e comprei na loja, tudo certinho, ó. A curva dele é de alumínio, todo montado, a curva toda, tudo na loja, tudo novinho. Eu vacilei, paguei 1.000 e pouco nele, sendo que 1.000 e pouco eu conseguiria comprar o outro mais top, ou o KS, Hansig, ou sem ser o Dory, tem um outro também. Eu vou lembrar o nome até o final desse vídeo, eu falo pra vocês. Mas eu vacilei, paguei 1.000 e pouco nesse escapamento aqui, sendo que eu poderia ter comprado um melhor. Esse aqui não é ruim. Ele serve até de dica pra você aí que não gosta, quer um escapamento esportivo, que não seja assim tão barulhento. Tipo assim, que vai passar por polícia de boa, eles não vão embaçar. Esse aqui, ó. O V3, ProTorque V3. Mas, apesar que na cidade que eu tô aqui atualmente, a polícia é muito embaçada, principalmente escapamento barulhento, essas coisas. E, tipo assim, esse aqui passa de boa, já fui parado algumas vezes. Esse aqui os caras não embaçam não, mas tem alguns outros aí, igual esses mais potentes, que dá mais barulho na moto, eu creio que eles vão embaçar. Mas é um risco, né, para quem gosta. Então eu vou tá desfazendo desse aqui. Eu vou comprar um outro aí mais barulhento aí. Eu tô na dúvida do KS. Ainda não lembrei o nome do outro, me fugiu da mente aqui. Eu tenho um grupo de tornadeiro lá no WhatsApp lá, os caras mandam direto alguns vídeos. Eu vejo vídeo no YouTube também, dos barulhos também. Eu vejo algumas motos passando com esse mesmo escapamento. Não é muitas, porque eu acho que devido ao barulho dele ser muito. Hoje o pessoal evita mais para não ter problema com polícia, com multa sobre a respeito dessas coisas. Então eu vou estar trocando desse aqui, eu vou colocar um mais barulhento. Tipo assim, com mais grave, sabe? Eu curto com mais grave, tipo assim, dá um gás a mais na moto. Esse aqui é bom, é top, não posso reclamar dele, mas ainda não é do jeito que eu quero. Como eu falei, no tempo, se eu tivesse mais conhecimento de valor, eu tinha deixado para ter comprado um outro.
entendeu? Um outro mais mexido, que geralmente é esses escapamentos que os caras colocam em moto de trilha, sabe? Esses escapamentos, tipo, dá uma pressão de motor mexido, entendeu? Mas é isso aí, rapaziada. Esse foi o vídeo curtinho de hoje. Eu vou estar lembrando o nome do escapamento aqui, eu vou estar falando pra vocês. Lembrei, rapaziada, o nome do outro escapamento é o Bel Parts. Ele eu já vi poucas. Eu vi uma moto com ele aqui, o barulho dele é top. É bastante chamativo. Então eu vou ver se eu coloco ele na moto ou KS. Beleza? Mas é isso aí, rapaziada. Vou ficando por aqui. Foi o videozinho de hoje. Não esquece de se inscrever no nosso canal aí. Vocês que curtem, que é tornadeiro aí, curte nosso canal aí. Vamos pra cima.